Então, Renata, do ponto de vista financeiro, só para falar dessa questão de crescer de 200 para 400, de uma empresa pequena para uma empresa média, quais são os pontos que quem está ouvindo a gente tem que colocar no lápis lá e falar, cara, eu tenho que olhar para isso daqui se eu quiser crescer, antes de qualquer coisa? Primeiro ponto que eu falaria é fluxo de caixa. Tenha um fluxo de caixa diário, analise esse fluxo de caixa diariamente. Vamos explicar o que é um fluxo de caixa, porque acho que muita gente, principalmente as empresas menores, empresas maiores, que fatura 200, 300 mil, ok, já sabem disso. Mas as empresas que faturam 30, 20, que estão saindo de micro para pequena empresa, talvez elas nem saibam o que é um fluxo de caixa. O que é? Como é que ele se parece? Ele cheira como, né? É de beber? Gosto, é de comer? Né? É. O fluxo de caixa é onde você controla todas as entradas e saídas da empresa. Entrada é tudo aquilo que você vende e recebe. Porque se você vender parcelado, você não está recebendo. Eu não quero saber qual é o faturamento. Eu quero saber, dentro do fluxo de caixa, o dinheiro que caiu na sua isso, conta. Isso, então, peraí. Faturamento é aquilo que o cara passou na nota fiscal. Vendeu 100 mil. Receita é aquilo que caiu na conta naquele mês. Que pode ter sido 10 mil, porque ele parcelou em 10 vezes. 10 vezes, exatamente. O fluxo de caixa conta com a receita. Com a receita, com o dinheiro que caiu na conta. Tá? E aí um fluxo de caixa projetado, indo até um pouquinho mais adiante com esse seu exemplo, se você tem um fluxo de caixa projetado, você pega essa nota de 100 mil, já que ela é parcelada em 10 vezes, você já consegue lançar 10 mil esse mês, 10 mil no mês que vem, 10 mil no outro, para você ter uma previsão do que você vai receber nos próximos meses. Mas o fluxo em si, voltando, você lida com o que efetivamente entra na sua conta. O dinheiro que caiu na conta, é aquilo que importa. Que, para quem aqui está começando a entrar nesse mundo financeiro, é o que a gente chama de regime de competência. Desculpa, é caixa. Resumo de regime de caixa. Isso. Isso por falar em alguém que está entrando no financeiro. Regime de caixa. Regime de competência é o contábil. Beleza, então esse é o primeiro ponto. Esse é o ter ponto. Um fluxo de caixa ajustado e você ter controle sobre ele. Aí você sabendo o que está entrando de dinheiro, você tem que saber o que vai sair. E o que sai? Folha de pagamento, aluguel, energia elétrica, o imposto que você paga, o fornecedor que você contrata para você poder repor seu estoque, o contador. Todos os valores que você precisa pagar todo santo mês para sua empresa estar de pé. E tem os valores que aparecem. E tem os valores que aparecem. Não era previsto, mas apareceu, teve uma rescisão, teve uma máquina que queimou. Então tem que ter uma reserva para esse tipo de acontecimento. E aí você vai lançar tudo no fluxo de caixa de forma muito simples. Um Excel. Entrada, Excel, saída, conta de soma. O valor que entrou de receita menos o valor que saiu, que foram os valores pagos, vai dar o seu resultado de caixa. E o resultado de caixa, ele tem que ser sempre positivo. Por quê? Porque o que dá problema financeiro numa empresa, o que leva uma empresa a contrair dívidas, é o fluxo de caixa. É isso aí. Tem uma frase que a gente sempre fala que é: uma empresa não quebra por causa do DRE, ela quebra por causa do fluxo de caixa. Do fluxo de caixa. Porque no final do ano, todas as parcelas caem. Mas, no mês que vem, você não tem dinheiro para pagar a folha, aí você quebra. Você quebra. Você pode até ter um valor a receber nos próximos meses, mas se você não tiver o dinheiro para pagar a sua folha no mês, você quebra. Ou você contrai dívida. Aí, no mês seguinte, você vai continuar não tendo valor para pagar a folha, porque o seu caixa ou a forma de recebimento está a longo prazo. Aí você contrai mais dívida. E não importa o modelo, se você começa a contrair dívida, pegar dinheiro emprestado para pagar seu custo fixo, que é folha de pagamento, aluguel, energia elétrica, condomínio, contador, a empresa está fadada ao fracasso, porque a empresa existe para dar lucro. Se a sua empresa não dá lucro... E não dá, porque a conta não fecha, você está fadado a ter problema financeiro em algum momento fechar a sua empresa. Então, ter o fluxo de caixa te dá clareza sobre a maneira de gerir a sua empresa, como que você negocia com o seu fornecedor, como que você negocia com o seu cliente, a forma de recebimento, a forma de pagamento te dá clareza. Eu lembro que lá que eu tive minha primeira empresa, lá um cursinho para vestibular, eu não sabia o que era fluxo de caixa. Porque, cara, hoje a gente tem internet, tá? É mais fácil estudar sobre isso, mas eu não sabia. E aí eu ficava perdido naqueles números todos. E aí eu meio que falei, cara, eu tive uma ideia, pessoal. Qual foi a ideia, Conrado? Eu tive uma ideia. Vamos colocar as contas que a gente tem para receber, e quer dizer, as mensalidades dos alunos, e as contas que a gente tem que pagar num lugar, só para a gente ter uma visão do mês? O pessoal falou, cara, boa ideia essa daí, Conrado.
Eu inventei o fluxo de caixa. Já existia, mas eu inventei. Eu devia ter estudado isso antes. E aí, no final, eu consegui ali ter algum domínio sobre aquilo, né? Então, mas eu lembro que a gente botou num Excel lá e fez uma coisa muito rudimentar, mas eu tive algum domínio sobre aquilo. Então, fluxo de caixa é o primeiro ponto que uma empresa tem que olhar quando ela estiver crescendo.